Se você aceitar o dobro, 0x0 vai a 2, eu e você ganhar de mim. Na verdade, o dobro é 0x0 vai a 1. Mas, ó, se eu ganhar o dobro, você mete só E aí, dou ponto pro no chat chat. que... Sim. Tá bom. Você quer o dobro? Tá, eu vou. Eu vou pelo seu chat. Eu vou pelo chat. Você é raiz? Você é raiz? Não vou correr, não. Esse aí é raiz? Já tô falando, te chamando de ídolo aqui, tá? Preparado? Aê. Pode ir. Cadê? Quem fizer agora já ganha. Vamos, já tem!